Nos últimos 10 anos, as operadoras de convênio fizeram reajustes que chegaram a 197% e apenas 60% foi repassado aos pediatras. Após inúmeras tentativas de negociações, os profissionais resolveram limitar o atendimento. Os pediatras, através da sociedade médica, o ano passado eles fizeram várias reuniões, mais ou menos umas 6 ou 8 reuniões com as operadoras de plano de saúde, não chegando a nenhum acordo. Este médico já trabalha no setor pediátrico há 38 anos. 75% dos atendimentos diários são feitos através de planos de saúde. Segundo ele, não há mais condições de continuar as consultas. A consulta vem defasada já há 12 anos. Em Uberlândia, há 18 meses, nós estamos em contato com todos os convênios. E as respostas que nós temos é que sempre vamos para frente, sempre para frente. Agora nós cansamos. Nós estamos exaustos. Doutor Edelvaz ainda disse que a qualidade do atendimento caiu. O tempo da consulta é a menor cada vez mais. Converse menos com a mãe, menos com o pai, menos com a família. Segundo a delegada do sindicato local, o movimento não tem o intuito de prejudicar os pacientes, mas sim de melhorar as condições de trabalho da classe. Nós estamos reivindicando que todo ano que tem um contrato entre operador de plano de saúde e um médico e que existe uma data base para que haja aumento dos valores dos honorários médicos anualmente. Existe também as chamadas glosas, que o plano de saúde simplesmente desconta do médico desconta um certo valor na consulta, sem explicar por que ele está fazendo esse desconto. E a outra coisa é a não interferência do plano de saúde na conduta médica. Porque, muitas das vezes, o médico quer pedir algum exame ou fazer alguma internação e ele encontra dificuldade para fazer isso porque o convênio não libera para o paciente. Eliane é a mãe de Eduardo, de apenas 3 anos. Preocupada com a manifestação dos especialistas, ela teve que adiantar a consulta do filho em 15 dias. E, neste momento, o que toma conta é o sentimento de preocupação. É uma insegurança total. Me sinto desassistida porque o convênio hoje me traz essa tranquilidade familiar. Então, isso me desalinhou.